Continuando aqui então, pessoal, nosso curso de HTML mais CSS para programadores iniciantes. Essa é a aula 2, beleza? Da parte 13, trabalhando com formatações de links. Pessoal, aula 2, ó, links externos de páginas locais, certo? Ó, links externos de páginas locais. Então, também é simples de entender. Vamos ver como é que faz aqui, ó. Seguinte, ó, presta atenção, vamos lá no nosso print. Links externos de páginas locais, né? Links externos de páginas locais. Então, ou seja, a tua página está local gravada ali, né? Mas ela faz uma linkagem externa, tá? Então vamos lá. Olha que interessante ali. Eu tenho 4 links. Agora sim, agora é link, tá, pessoal? A aula passada a gente aprendeu a fazer âncora. Âncora é tudo dentro da página. Agora o que eu tenho aqui é tudo que me joga para fora, certo? Então olha o print do código, olha o print aí do navegador. Eu tenho 4 links, belezinha? Então eu tenho lá um link chamado início, eu tenho um link chamado serviço, eu tenho um link chamado quem somos e eu tenho um link chamado contato, tá? Contato. Só que olha só uma setinha, tá vendo ali https://exemplo.com.br? Então isso tá lá fora, né? Digamos assim. Então esse é um link externo e a minha página é local, tá? Então é que eu não tenho esse modelo aqui, é só um exemplo para a gente analisar, certo? Então peraí, aqui, né? Então aqui e aqui. Então olha que interessante, se eu clicar aqui no início, tá? Claro, ele vai dar um erro. Tá vendo? Porque não existe isso, ó. Tá, aí vai dar erro, porque não tem isso daí. Aqui é só pra gente analisar, ó. Mas ele tá querendo ir lá fora, ó. Olha aqui, ó. Ó, ele tá querendo ir lá fora. Tranquilo? Tá? Então, como que eu crio um link pra acessar um outro lugar, um outro site, por exemplo, né? Na verdade, eu quero acessar a página de um site. Se eu quisesse acessar o site, né, bastaria terminar só aqui, ó, exemplo com br, tá? Aqui eu quero acessar essa página chamada serviço, aqui eu quero acessar essa página chamada quem somos, e aqui eu quero acessar essa página chamada contato, e vamos corrigir aqui, né, vamos corrigir, contato, né? Então é só eu pôr o caminho completo, ó, pessoal, link absoluto, né? Link absoluto, eu mando completo para chegar no arquivo. Quando eu clicar nesse link aqui chamado contato, na qual página que eu vou chegar? Nessa aqui, ó, contato. Do qual lugar? Do exemplo, do www.exemplo.com.br. Então isso é um link externo da página local, né? A página local é aquela que você tá, certo? Bacana, pessoal. Então é bem simples, né, criar um link. Então, por exemplo, aqui, ó, vamos lá. Então vamos lá, eu vou até copiar aqui, ó, ó, só pra gente entender, ó, eu vou fazer uma linha, beleza, e aqui eu vou chamar de, olha só que interessante, aqui vai ser o Facebook, já que a gente está falando de rede social, né? Tá? Aqui vai ser o, opa, ó, está, beleza? Ó, aqui vai ser o, aqui vai ser o YouTube, certo? Só que agora presta atenção aqui, ó. Ó, facebook.com/
Opa. Aqui. E agora aqui, ó. Instagram, né? Ó. Instagram.com/. Beleza. Aqui. Ó. Twitter.com. Tá? E aqui. YouTube.com. Ó, presta atenção, pessoal. Eu não estou acessando um local dentro do Facebook, eu estou acessando o site, tá? Não estou acessando um local no Instagram, porque eu estou acessando o Instagram. Não estou acessando uma conta lá no Twitter, porque eu estou acessando o Twitter. E não estou acessando um vídeo em particular no YouTube, porque eu estou acessando a plataforma. Muito bem, tá? Então vamos ver aqui, ó. Ó. Então tá aqui, ó. Facebook, se eu clicar, né, ó. Carrega Facebook, Instagram, clicou, olha lá, Instagram, né, Twitter, clicou, ó, Twitter, certo? E o mesmo vale lá para o YouTube e os demais sites que você colocar. Então, o que que é isso aí? Isso é um link externo, tá, pessoal? Externo. Então, por exemplo, aqui, ó, vamos pegar aqui então. Quem que lembra do saudoso Hotmail? Hotmail.com, né? Que agora é o Outlook, né, pessoal? Ó. Então vamos lá, ó. Hotmail. Né? Hotmail/Outlook. Só corrigir aqui. Né? Ó. Então tá lá, Hotmail Outlook. Aí eu clico aqui, ó. Aí que legal. Né? Ó, bacaninha. Então, pessoal, isso é link externo. Aí eu volto aqui, ó. Né? Então o que que a gente aprendeu a fazer? Links externos da página local, né? Da minha página aqui, ó. Tá vendo? Muito bacana, né, gente? Então é simples, ó. A href, o local que você quer chegar, um texto informativo, tá? Fecha com barra A, senão tudo que tiver aqui para baixo vira link também. Tranquilo? Então, muito bacana essa ideia, né, gente? E fácil também de fazer, né? Tá? Então, a gente aprendeu aqui a criar links externos. Belezinha? Então, bem, bem simples e bem fácil de fazer, né? Então é isso, pessoal. Essa aula é só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado. E muito obrigado por assistirem. Esse curso é um patrocínio do livro Administrador de Sistemas Linux 1 e 2, um dos melhores livros para se aprender Linux disponível no Amazon. Aproveite hoje mesmo e garanta seu exemplar pelo melhor custo-benefício. Você também pode fazer um Pix de qualquer valor para ajudar o autor e o desenvolvimento desse curso. Muito obrigado!